Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo para o nosso canal. E hoje o nosso vídeo é vlog de produção, mostrando uma produção de 10 panos de prato com barradinhos em crochê. E espero muito que vocês gostem demais desse vídeo. Gente, no vídeo de hoje eu vou mostrar 10 panos, tá? Finalizados, com detalhes de modelos. E lembrando que eu deixo o link do canal de barradinhos na descrição do vídeo e também no primeiro comentário, tá bom? Gente, se eu pausar o vídeo ou se vocês viram que eu tô um pouco com a voz cansada, eu ainda tô gripada e tô muito rouca, tá? Então, relevem aí. E vamos para aqui, né? Ver essas lindezas que tem por aqui. Logo após vai sair outro vídeo de outra produção também que eu tô finalizando e eu vou estar compartilhando com vocês, tá bom? Então, vamos lá. No final do vídeo, eu vou falar valor sugerido, todas as dicas para vocês sobre cada modelinho. Eu vou começar aqui pelos floridos, né? Os desenhos de flores. Vou mostrar as estampas, tudo certinho para vocês. Eu vou estar abrindo aqui, gente, um por um, tá? Para vocês verem. Tá um pouco escuro a imagem, mas vai dar para vocês verem aí bem legal. Eu vou começar por esse pano aqui, já mostrando nessa estampa. Maravilhosa, olha que linda. Essa estampa dá, eu acho que é uma joaninha ou é uma borboletinha. Deixa eu tirar aqui para vocês verem melhor. Olha só, gente, que estampa mais linda, cheia de cores, que dá para você aí fazer diversas combinações. Eu coloquei esse barradinho aqui, ó, que é lá do canal Barradinhos com a Josi. Eu não sei se eu já mostrei para vocês aqui no canal, gente. Essa encomenda é uma mega encomenda de 30 panos, tá? Então, os vídeos vai sair para vocês aí aos poucos. Eu creio que vai sair 10, depois sai 15, depois sai o restante aí para vocês, tá bom? Porque eu tô fazendo modelos específicos nessa encomenda e também variados, né? Para ficar aí bem legal. Então, meus amores, esse aqui, ó, fiz no branco, né? O início do barrado. E fiz as tulipinhas no vermelho. Esse barrado ele é bem rápido, bem fácil de confeccionar e tem disponível aula lá no canal. Gente, se vocês ouvir barulho de crianças, criança tá tudo em casa, então tá bem difícil para gravar aqui para vocês sem barulho. Essa estampa aqui é das menininhas frutas, ó. Essa é o mamão, né, que sempre vem com essas frases que os clientes amam demais. Já nesse aqui a base eu fiz no laranja. Como as flores num branco, ficou muito lindo, né? Eu gostei dessa pegada da base sendo no laranja. Esses panos aqui, gente, é da Aparecida, tá? Que a gente pega lá com o Alisson. Esse aqui também, ó, da Tartaruga. Olha que linda, gente, super colorida a estampa. E coloquei aqui a base no branco e fiz as florzinhas no amarelo. Esse amarelo canário da Anne, que é maravilhoso, né? Ficou muito lindo. Também não poderia faltar, né, gente? Tons de azul. Essa estampa também é das menininhas frutas, ó. Essa é a tomate. Olha que linda. Esse eu fiz a base no branco e as florzinhas no azul para combinar com a estampa. Também ficou muito lindo. Maravilhoso. Fiz também, gente, outro modelinho, tá? Que é de telinha também. Esse aqui eu brinquei com as cores, utilizei as sobrinhas, coloquei as florzinhas, um de cada cor. Porque aqui, ó, você pode ver que tem várias flores e várias cores. E aqui eu coloquei, ó, esse modelo que também a gente já tem videoaula, tá? Que é das flores, ó. Olha que linda. Que vem aqui o caulezinho, ó. Olha que charme esse barrado. E ele é bem facinho também, tá? Ele não é difícil, gente. Fiz também esse com a base no bege. Esse aqui já é linha Bella Fashion. Olha que estampa linda da menininha abacaxi. E eu coloquei, gente, ó, a florzinha no amarelo, né? Simbolizando aqui o girassol. Olha que lindo. Todos esses barrados, gente, são barrados econômicos, porque como são pontos vazados,
Eles ficam um barrado bem econômico, não vai tanto material. Essa estampa das menininhas, que é a menininha morango, que é a preferida das clientes, tá? Essa é uma das que mais sai. Eu tinha uma cliente que ela só comprava dessa estampa. Olha só que linda. Fiz aqui no vermelho a base e as flores no branco, que destacou bastante, né? Fiz também, gente, deixa eu pegar aqui o próximo, no laranja, que foi da menininha mamão. Olha que fofura. Tá um pouquinho amassado, gente, porque como eu passei o ferro e dobrei, ele amassou. Fiz aqui a florzinha no laranja, ó. E a base no branco. Todos esses modelos têm videoaula no canal, tá? Esse aqui é um barrado bem antigo, gente, mas é um barrado muito lindo, ó. Olha essa estampa que linda de frutas. Esses panos são muito bons, gente, ó. São os panos do kit Semaninha, tá? A qualidade deles são muito boas. Eu tenho aqui um estoque dessa marca e também da marca Roma. E olha esse barrado, que lindo. Ele é um barrado maior, mas também ele não vai muito material, porque aqui, ó, ele dá uma aumentada no tamanho, mas você vê que é um marco, né? Que faz com que ele fique um barrado grande, tá? E como eu tinha ele pronto, eu já incluí aqui nesse kit, nessa encomenda. E minha cliente amou, né? Esse aqui, gente, ó, eu fiz o mesmo jeito da telinha, só que eu fiz diferente. Olha que estampa linda. Esse aqui, ó, fiz o mesmo jeito da base, só que eu fiz lequinhos aqui em cima, ó. Ficou bem legal, né? Bem assim, uma coisa simples, porém bem elegante, eu achei. Esse aqui eu não gravei aula, tá? Porque como é a mesma base, eu achei bem simplesinho, mas eu tô pensando em gravar, né, para deixar salvo, porque ficou bem legal. Ele ficou bem rápido de confeccionar, né, porque não tem aplicação. E ficou só lequinhos aqui, ó. Eu achei muito fofinho ele. E no mescladinho deu todo um charme, né, para quem quiser usar aí as cores mescladinhas. Então, meus amores, esses são os paninhos que eu vim tá mostrando para vocês. Já quero falar aqui sobre valores, tá? Para vocês entender bem direitinho aqui como é que a gente trabalha, a questão de valores, os kits revenda, né? Que tá saindo bastante, os kits Semaninha também, que sempre tá tendo aqui promoção no ateliê. Eu deixei fixo, né? Os kits Semaninha, gente, eu deixei fixo dois kits, tá? Porque aí vai estar tá alcançando aí várias pessoas para estar tá adquirindo o kit Semaninha. Então, meus amores, vamos lá. Utilizei aqui, ó, panos da marca Aparecida, tá? E também do Roma, tecelagem Roma. Onde você compra esses panos de prato, Jôs? Que é uma pergunta que eu recebo diariamente. Gente, eu pego lá do Alfa Comércio. Não tenho como deixar link do WhatsApp dele aqui, tá? Que dá problema nos vídeos. Vocês têm que entrar lá no Instagram, gente. Chama ele, é Alfa Comércio. Chama ele lá, conversa que ele vai te chamar no WhatsApp, tá bom? Ele pode até passar o contato dele para vocês. Mas muitas meninas eu passo pelo WhatsApp também. Valores, kit Semaninha. A gente tem o kit Semaninha com 7 unidades a R$ 90, que são barrados bem menores, barrados mais simples, porém com todo o capricho que a gente que eu confecciono aqui no ateliê, tá? Com todo amor e carinho. Tem o kit também com 7 unidades, que é R$ 95, que vai barrados mais elaborados, barrados de 3 a 4 carreiras, tá? E muitas das vezes eu faço aí um kit bem legal, um kit com variedades de modelos de barrados, e às vezes vai até barrado maiores, tá? Então, gente, a gente tá com esses dois kits. Aqui nessa encomenda, Josi, qual o valor que você vende esses panos de prato? R$ 15 a unidade, gente. Esses paninhos estampados com barradinhos em crochê. Essa mega encomenda vai para o Rio de Janeiro, com uma cliente maravilhosa. Com certeza vai ser para revenda também, né? Que ela tá pegando. E eu creio que vai ser muitas e muitas mais aí que ela vai tá pegando aqui de nós. Eu fiz aqui esse kit bem recheado, tá? Quando vocês verem esse vídeo, já vai ter enviado.
Então, meus amores, esse foi o nosso vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Fica ligadinho que vai sair as próximas peças dessa encomenda aqui, porque não tinha como eu gravar um vídeo, gente, com 30 panos de prato de uma vez só. Ia ficar um vídeo muito cansativo, muito longo. Então, eu dividi em 3 partes, tá bom? Então, se você gostou desse vídeo, Jô, qual o valor sugerido? De 15 a 25 reais, dependendo de região para região, tá, gente? Então, se você gostou, deixa o like para me ajudar aqui, deixa aquele comentário e compartilha esse vídeo também nos grupos de crochê. Eu sou muito grata a todos vocês. Então, tchau, tchau. Até o nosso próximo vídeo.